faça o curso de reparo de centrais linha diesel presencial da Shiptronic. Curso com alto padrão de qualidade, com teoria e prática. Você será capaz de realizar os reparos em sua oficina com rapidez e praticidade, pois aprenderá com quem tem profundo conhecimento no assunto. Aprenda com um instrutor experiente em um local adequado com bancadas individuais. Você terá atenção diferenciada do instrutor, tendo melhor aproveitamento do curso e também levará, além de uma apostila impressa, uma hardlock para acesso de material online e um CD com arquivos de memórias e prons de diversos caminhões e montadoras para reparação de software. Reparo de centrais linha diesel. Neste curso de 32 horas, haverá nivelamento de conhecimento da turma através de conceitos básicos de elétrica e eletrônica voltados para centrais de veículos diesel, bem como analisar sinais PWM da rede CAN. Análise de conversão de sinais analógicos e digitais. Na prática, você aprenderá a utilizar equipamentos como multímetro, osciloscópio, programador de EEPROM, estação de solda, equipamentos modernos como ECU teste diesel e o scanner diesel Diag da Shiptronic. Fará reparos de defeitos reais em ECUs e ao final do curso você estará capacitado a reparar com segurança e praticidade. Fazendo este curso, você recebe também um certificado de conclusão válido em todo o território nacional emitido pela Shiptronic e é fortemente reconhecida no mercado. Após o curso, você tem suporte técnico que lhe ajudará na solução de problemas. Após estar capacitado, você não terá mais que encaminhar seus clientes para outros reparadores, trazendo mais receita e confiabilidade para a sua oficina. Não fique aí parado! Contate-nos! Tire suas dúvidas pelo site www.shiptronic.com.br e faça já a sua inscrição pelo telefone 14-3352-6060.